Oi, gente, tudo bem com vocês? A gente vai jogar 99 noites na floresta, então vem comigo. Eu vou colocar aqui, ó. Meu Deus, vai quase caiu aqui. Na verdade, caiu, né? 99 noites na floresta com um urso polar. 29 noites. Meu Deus! Noites na floresta. Noites na floresta. 99 noites na floresta. A gente vai jogar aqui. Atualizou, pra quem não viu. Eu tô na noite 28, gente. E a minha meta é chegar, não sei, no 99. Eu quero um número grande, mas eu nunca chego. Eu acho que eu vou com 5 pessoas mesmo. Porque nem tanta pessoa tem. Gente, tá... Acho que ninguém vai querer ir comigo, porque ninguém vai com quem tem robô, porque acho que é ruim. Sempre vão com bacon. Só uma menina entrou comigo. Oi, só vai a menina. Eu entrei junto com a menina, gente. Tá, a gente vai ter que sobreviver só com 2 pessoas, é isso? Ou só com uma? Só tem eu? Ah, não, gente. Isso eu vou reiniciar. Desculpe. Eu reiniciei. Por causa que, gente, eu não ia ficar sobreviver só eu. Eu não ia conseguir. Eu sou muito ruim. Na noite 25, né? Tem que é pior. Mas eu tô na noite 25. Quem é pior? Aprende comigo. Não sei. Não aprende muito, porque eu não sei direito. Eu não sei muito, não. Gente, pra quem não sabe, esse é o primeiro vídeo que eu fiz ele em voz. Porque eu não sabia colocar ele em voz. Aí eu soube agora. E aí, é isso. A menina entrou comigo. Quero ver quem vai entrar. Gente, é sério isso? 5 pessoas, só vai entrar 2. 3. Não, 4. Faltou uma pessoa, gente. Mas foi muita pessoa. Foi 4 pessoas, na verdade. Se poderia até 10, eu ia colocar 10. Mas eu acho que ninguém ia 10. Então a gente vai colocar bem aqui, ó, começar. Corte as árvores, coloca a madeira no fogo. A menina morreu de propósito pra não ficar com a gente. E vamos aqui, ó. Colocar no fogo. E a gente tem que... Porque a gente tem que ainda... Eu quero um saco bom. Aí a gente tem que matar aqui. Porque amanhã o cultista vai vir. Ou o cultista, o homem do pé de coelho vai vir. Aqui, ó. De primeira sai o pé de coelho. É sempre quando eu faço de primeira, cai o pé de coelho. Eita, mulher! Vou guardar meu pé de coelho pra ninguém pegar. Eu não vou plantar no meio do negócio. Eu vou plantar pra nos proteger. Eu sei que não pode plantar perto do fogo, mas eu vou plantar. O negócio não é pequenininho. Não pode plantar perto do fogo. Não pode plantar perto do fogo. Eu tô no primeiro dia e é óbvio que eu não vou morrer. Quem morre no primeiro dia? Hein? Não tô zoando pra quem morre no primeiro dia. Mas desculpe, gente. Mas é sério. Vocês têm que melhorar se vocês morrer no primeiro dia. Eu já sou ruim. Nem vou julgar porque eu já sou ruim.
Nem tanto, sabe? Sim, e eu quero ainda pra... Deixa eu levar mais tempo. Eu quero ainda pegar... acho que eu vou matar lobo, porque eu sei. Sim, eu aprendi a matar lobo sem levar nenhum bug, nenhum dano. Aquele bug lá, ó, vou pegar aqui, ó. Nossa, ele já vem atrás de mim, né? Ai, gente, eu levei por causa que eu nem comecei o bug. E é quando ele... Ai, gente. Ai, gente, eu vou morrer. Deixa eu vou ficar correndo atrás de mim, quer ver? Eu vou tirar e eu não gosto desse negócio, desse bicho, porque eu tô na perna, sabe? Eu não quero mais ver. Morreram ali, mas não tô nem aí. Eu vou colocar aqui, tira aqui. Ninguém pega meu pé de dinheiro. Oxi, pega com ele. Oxi, você quer vir atrás de mim, bicho feio? Então toma. Eita, latinha. Aqui, ó. Peguei. Sai, bicho feio, sai. Eu corro. Agora minha vez vai carregar e eu vou ficar de boa. Esse vai dar pra construir alguma coisa, né, gente? Não, também comprei. Aonde que eu não vi? O negócio tá contrário, ela botou. Mas tá bom, né? Não vou jogar. Aí eu vou já aparecer. E eu vou pegar um saco bom que eu já tenho, mas eu não pode mexer pra cá. Agora eu posso fazer as coisas melhor. Porque às vezes eu morro no segundo dia por causa que... Às vezes, sabe? Porque às vezes o lobo me pega, aí eu fico perdendo um monte de coisa do saco bom. Porque eu coloco muita coisa no saco bom. Porque a gente tem que aproveitar. Combustível. Oxe, querido, sai, é meu combustível. Eu nem consigo mais pegar. Que saco. Combustível. Eu quero pegar combustível. É que eu não peguei o saco. Tá gravando? Eu não sei se tá gravando, gente. Porque eu acho que na hora de botar o microfone eu parei. Desculpa, gente, mas eu vou ter que conferir. Tô gravando. Oxi, tô gravando. Aqui, gente. Vou correr, tremer o braço. Não, vou não. Ó, pele de luz. Eu vou à busca de pele de luz. Uma pessoa já pegar pra magoar. Ai, credo. Não tô muito boa pra fazer esse bug. Aí eu vou morrer. Ainda ele vem atrás de mim. Já salvaram a primeira criança? Eu não tenho que salvar. E eu vou fazer uma boa.
Eu sou um pouquinho boa. Eu vou salvar a criança. Acho que o menino tá indo salvar a criança só. Não. Onde que... Eu acho que era bem aqui, por aqui, né? E era... Eu não sei, gente. A noite tá se aproximando. Não vai ter que ser hoje. Eu acho que amanhã eu vou. Porque de noite os lobos ficam... Né? Eu não posso de noite. Também porque o bicho ataca, né? E fica mais difícil. Gente, será que colocaram tudo na fogueira. Por quê? Tá tudo. Oxi. Trancado. Ei. Vou ajudar. Menina, eu vou ficar gastando sua luz, é isso mesmo. Eu acho que eu vou ficar com raiva. Porque eu... Mas que coelho! Sai aqui. Nítido mesmo. Time na cola. 1, 2, 3, 4. Olha, gente, eu tô no dia estou. Agora amanheceu. E eu vou pegar o criança. Eu vou pegar essa machada. Aí, ó. Onde que tá? Aqui, ó. Morto. Mas... Ai, gente, eu morri no terceiro dia. Lá sou eu. Vamos ver se alguém vai me salvar aqui, né? O lobo sumiu. Esse vídeo vive hoje. E a casa dos conquistos. Gente, hoje eu não tive muita sorte. A menina vai me salvar. Vai me salva. Tenha vontade. Salva. Me salva. Salva, por favor.